tá? Bom dia, pessoal do canal. Com a cara inchada de dormir. É uma chata. Vocês viram que bonitinha a minha querida sobrinha? Linda. Só botei só um pedacinho porque ela não é muito de aparecer. Olha que dia lindo. Olha. Olha. Roupa já estendi, já tô lavando todos os meus panos de chão. A casa tá numa bagunça e eu vou agora, hoje eu vou me dedicar essa manhã agora. É 8 horas acho que agora. E tem bastante coisa pra fazer, mas depois eu te mostro. Deixa eu mostrar uma outra coisa. Sobrou uma massa com linguiçinha que eu fiz pro Wagner jantar na quinta, eu acho. Acho que foi quinta. Quinta ou sexta. E aí eu tô dando pros gatinhos, ó. A gente não consegue, né? Eles são da vizinha, mas com esse frio, né? Então, eu dou pros dois. Ela é a mãezinha, ele é o filhotinho. Primeira linha dela, né? Primeira cria dela. E os dois estão indo lá. Lá! Lá! Olha que lindo. Olha o céu. Tá lindo. Vou lá abrir lá em cima que vai abrir sol. Tá, o sol tá chegando, ó. Aí já vou abrir. Tá ali o sol. A Mia tá ali dentro. Aqui. Furiosa, né, filha? A Lucy. Vai pra casa, treme-treme. Vai. Pra vocês verem. Olha a sujeira, porque com o Wagner em casa, eu não tô falando mal do meu marido, entendeu? Não é. Aí até conversei com ele. Como eu vou ter médico na quinta, eu vou dar uma ajeitada na quinta, mas eu vou ter que dar uma ajeitada nos outros dias, porque senão não tem condições. A casa vai ficando, é bagunça demais, tu não consegue manter. Porque como tá frio, chovendo, foram 3 dias de chuva e de frio, ele ficou mais lá em cima no quarto e aí tu não consegue arrumar as coisas. Eu fiz as coisas que tinha que fazer, mas não é a mesma coisa. Então hoje é um dia que eu vou organizar a minha bagunça. Olha que tá tudo tá comigo, assim. Ó, tudo tem sujeira. Ele fez churrasco ontem, então tem. Eu troquei a mesa de lugar, ó. Ela ficava ali. Mas aí a minha. Essa aqui tava começando a sofrer. Como ela é pendente, ela tem que ficar pendente. Não tem mais como eu pôr nada aqui em cima. Olha ali. Tá muito cheio. Então, eu vou ter que começar a fazer muda. Que eu quero espalhar isso, né? Fazer mais umas 2, 3 mudas dela. E não agora, porque agora é época de dormência. Mas eu passei tudo pra lá, ó. Botei tudo pra lá. Olha a minha flor de maio. Quando começar a abrir esse monte de botão, vai ficar demais. Olha, as flores eu boto morto, eu boto aqui pra fazer. Serve de adubo, né? Volta pra terra. Olha, meu tomilimão tá crescendo. Olha aqui. Ó. Olha minhas mudinhas de tomate brotando. Meus pés de fruta de sabiá. Tenho 2 que eu quero trocar também. É, a gente sempre tem o que fazer. Sempre. Olha que visual bonito que fica essa, ficou essa mesa assim. Olha isso. Muito lindo. Ó, comecei lavando por dentro aqui. Todo ele esfregando bem, bem, bem por dentro com o meu... Com a minha mistura, eu botei um pouco mais de álcool, um pouco mais de detergente. E pra me ajudar a secar mais rápido. Já esfreguei bem esfregada, com essa esponja que ela tá mais velhinha, então dela não arranha tanto. E, então, por dentro tá tudo bem esfregado. Eu vou passar o rodo agora. Vou puxar essa água com o rodo. E depois eu vou passar mais um pouco isso aqui, que tava bem sujo. Então eu tô tentando fazer coisas que... Não me prejudique tanto o braço, né? Vamos ver se vai funcionar. Daqui a pouco eu te mostro. Olha só, gente. Eu passei o rodo em tudo. Pode ver que eu tirei toda aquela espuma. Então, agora eu vou passar de novo. Até tá escorrido aqui, tá vendo? Ó. Ó. Vou passar de novo e vou secar com um pano. Olha só, gente, como ficou. Olha como ficou limpinho. Agora eu vou limpar por fora. Isso aqui, essas manchas, é quando eu jogo aquele sprayzinho de água de lençol... Pra dar o cheirinho. E acaba pegando aqui. Então isso aqui é isso, ó. Agora eu vou limpar por fora. Eu ainda tenho que limpar todo o meu box lá. Escovar todo. E todo o meu banheiro. Ó. Mas tá limpinho. Sei... Ó, sujeira. Ok. Ok. Tudo limpinho, cheiroso. Chão lavado. Limpíssimo, cheiroso como eu gosto. Agora eu subi pra arrumar lá em cima.
Gente, a casa de vocês também fica assim nessa bagunça. Aqui tudo bem que é meu quartinho de costura e eu costurei sábado. Ontem eu vim aqui e fiz mais uma costurinha, então sem meter. Logo vai acabar essa bagunça, se Deus quiser, logo vai acabar essa bagunça, logo vai acabar essa bagunça. Olha, tem, é sujeira mesmo, é poeira. Olha, é bagunça. Olha o que é essa cama. Olha isso. Então agora a gente vai dar uma ordem nisso. Vou tirar lençol, vou organizar essa cama, vou botar cheirinho bom. Vou tirar pó de tudo, vou passar pano, deixar tudo pronto para enfrentar a semana. E é isso aí. Minha água de lençol. Eu passo, ó, porque eu botei bastante álcool agora nessa. E aí eu deixo assim, ó. E o cheirinho, ai, é muito bom. E aí eu vou, boto aqui de novo. Boto de novo. E aí eu deixo esse cheirinho por todo o edredom. E de noite tá tudo cheiroso, maravilhoso. Olha que amor. Eu botei uma fita aqui. Ela tá molhada porque eu botei o cheirinho. E aí combina rosa, combina o cor de vinho, combina, combina, tudo combina. Tudo conversa. Olha, é simples, são ideias minhas. Eu só tenho assim, então eu boto essa aqui de bico, ó. Tá bem molhadinho, com bastante perfume. Ó. Olha que amor, tá cheiroso o quarto. Agora eu vou varrer tudo, depois tiro o pó e depois passo o pano. E aí eu encerro esse quarto e vou pro outro. Isso aí. E essa luz maravilhosa que entra aqui. Olha, olha essa luz. Deixa eu te mostrar o sol. Olha, olha esse céu. Gente, como tá lindo o céu. Olha. Olha isso, que espetáculo. Lindíssimo. Eu não tenho como mostrar pra vocês. Deixa eu botar pra cá. Olha a poeira. Tá vendo ali? Olha a poeira. Ó. Ali, ó. Então eu tô varrendo agora. E depois eu vou passar, vou tirar o pó. E aí depois eu vou passar pano. Oi, gente, agora é 9h30. Eu acabei de limpar a escada. A escada eu limpo com a mão o piso aqui, né? Então eu lavo, passo o pano com tudo, bem limpinho. Agora eu tenho que varrer toda essa sala, tirar pó da mesa. Melhor, desta mesa e desta mesa. E limpar todo o chão da cozinha, tudo, limpar o chão de tudo. Tem essas duas áreas ainda pra limpar. E mais o corredor que eu quero varrer. Então eu vou dar uma paradinha agora. Já peguei um cafezinho, vou tomar um cafezinho, comer uma bolachinha, dar uma descansadinha no braço. Ver uma menina que eu gosto. E aí depois eu retomo, faço. Então eu tenho que dar essa paradinha. Mais tarde eu volto. Minha máquina já lavou. Eu tenho tudo aquilo de roupa. Tem roupa aqui, tem roupa ali. E vou estender mais essa montanha de roupa, que é lençol, roupa de dormir que a gente usa, que eu lavo uma vez por semana. Geralmente eu lavo quando eu tiro o lençol. Então vou lá estender. Eu já tomei meu cafezinho, já comi a bolachinha. Vou lá, depois eu volto pra terminar de ver assistir o vídeo dela. E aí depois eu já tô mais descansadinha pra terminar a tarefa de terminar de limpar essa casa. Bora lá estender essa roupa. Forte, ó, olha só. E esse aqui que é o de chão. Ele é muito bom pra secar a toalha, ó. O cheiro que tá aqui de amaciante, vocês não têm. É muito bom, tá muito bom o cheiro de amaciante. Tentando alugar um lugar. Então eu vim encerrar o vlog de hoje, que eu consegui lembrar disso, né? E de vocês passarem essa manhã comigo. Descansar fazendo outras coisas, que eu digo, né? Não é função de casa. Daqui a pouco já vou almoçar, tenho almoço pronto. E é isso, então. Eu espero que vocês tenham gostado, realmente é um vídeo de rotina de casa mesmo, de dona de casa, de ficar em casa, de organização, não mostrei fazendo muita faxina, nada, mas é isso aí, tá bom? Fiquem com Deus, beijo, tchau, tchau!